Candidato Presidente da República, José Ramos Horta, promete banheira eleito para Presidente da República se for proteção para o trabalhador Timaruan Sira e a Railior. Assunto no candidato presidente da República José Ramos Horta Hato, lhe conferência para a imprensa e a Baucau Vila Antiga. José Ramos Horta Hateten, nem sempre apoio Timoruan Sira ne beba serviço e a Railior. Também ne bangira povo fo confiança bania, ho de lidera estado ne, Ramos Horta se coalia ho governo Inglaterra, no nomeia embaixador Ida Matenek, ne besi halotuir estado ne instrução, ho de bele fo proteção diplomático e a Inglaterra no Irlanda. Ramos Horta mose facilita Timoruan Sira ba serviço e a Railior. Também ne estado fo honra ba Timoruan Hotu, ne be serviço e a Railior, atu serviço ho dia, ho de fo benefício ba Sira ni a família e a Timor. Ramos Horta se serviço amuto co governo, parlamento nacional no internacional, atu hadia economia, comunidade e a Railaran. Por exemplo, haura se colia o governo do Japão. Tina ida, tina rua ali o bate, o Japão, atusimo trabalhador, 500 mil. E eu colhi aquela zozira, tal Timor-Leste é lista. E sira, haré etiona, e itama que tem que preparar, haré, sira, haku loke duni, Timor-Wan balo mons beleba e a Japão. Eu colhi o colega sira Alemanha, para haré mons possibilidade de Timor-Wan sira, se. Belebato Alemanha. O balão neve ia a Inglaterra, a cara muda para a Alemanha, também a Alemanha nos manda um dia que teves. Tanto nem tempo para que se arreide. Com colaboração com o governo português, colhia de dia com o Estado português, arreia-se ser a bela, acelera o processo de naturalização, nacionalidade português, para Timor-Leste ser a bela, ia direito, bela sim, ser a bela passaporte, para facilitar ser a bela raiz, ser o selo. Colhia de dia com o Estado português, arreia-se ser a bela, acelera o processo de naturalização, nacionalidade português, para Timor-Leste ser a bela, ia direito, bela sim, ser a passaporte, para facilitar ser a bela raiz, ser o selo. Portanto, mas não é esclarecimento, ainda não é, Sousa não é veterano, ainda combatente, nia claro, não é mais simples, é mais que los ricos, é mais que claro, nia hakuak, e tenia trabalhador ser eleu, nia los, é mais rico voto, político voto, e tenia rai, nia é mais simples, é mais de povo. Ramos Horta continua a prometer bem ir eleito para presidente da República, se coalia o governo Alemanha no Japão, a tubelecimo trabalhador Timor-Leste. Equipa cobertura, GMN.